um novinho cheio de ideias na cabeça, pá, ele arranjou uma confusão justamente com quem? Com a polícia militar. Foi parar na delegacia. Essa treta aconteceu na praia de Itaparica, em Vila Velha, e teve, ó, balança. No bebedouro da delegacia, ele saciou a sede. Agora sim, bora para o Camburão, com destino ao centro de triagem de Viana. Este é Ismael Campos Galindo. Segundo policiais civis, o rapaz fez 18 anos recentemente, no dia 13 de agosto. Magro e com a aparência de quem pratica esportes, como essa turma aí, debaixo do sol, na orla da praia de Itaparica, em Vila Velha, o jovem também gosta de frequentar a beira do mar. Mas não se engane, não é para dar uma corridinha ou fazer atividade física. No início da noite desta terça-feira, o jovem que você já viu aqui na reportagem estava debaixo de uma árvore aqui na orla, especificamente na parte da areia. Ele parecia estar fazendo alguma coisa escondida. Havia uma denúncia contra este rapaz, de acordo com pessoas que circulam aqui na orla. As pessoas que fizeram a denúncia passaram a seguinte informação para a Polícia Militar, de que havia um jovem com tais características, iguais à do detido, usando maconha. O cheiro estava muito forte aqui na região. Inclusive, as pessoas que denunciaram isso, a PM, estavam na companhia de criança pequena. Três policiais militares, especificamente os soldados alunos, que estão em período de formação e que você já deve ter visto pela região metropolitana, com aquele colete chamativo, faziam um patrulhamento a pé, preventivo. Eles receberam informações desta denúncia por parte de policiais militares do 4º Batalhão. Quando viram o suspeito na tal árvore, resolveram fazer uma abordagem. O rapaz passou por uma revista e foi encontrado um material descrito no boletim de ocorrência como similar à maconha. Encontraram também papel utilizado, geralmente utilizado para poder fazer o cigarro da maconha. Este rapaz também estava com duas tesouras em uma mochila dele. Os policiais militares levantaram o nome deste suspeito e descobriram que ele já teve algum tipo de envolvimento com drogas. Não souberam especificamente se era tráfico ou uso. Eles resolveram questionar o rapaz a respeito desse passado dele, dessa ocorrência. Ele acabou dando uma resposta enigmática. Não sabe se até o momento em tom de ameaça ou sabe-se lá o quê. Mas ele disse o seguinte, abre aspas, hipoteticamente, em determinadas situações, ou você mata ou você morre. Os policiais não entenderam nada. Aí disseram para ele o seguinte, nós precisamos registrar a ocorrência que acontece aqui no momento. Por isso nós estamos solicitando que o senhor assine um termo circunstanciado aqui no local mesmo. Esse procedimento foi tomado quando um sargento e um soldado da Polícia Militar, que são supervisores dos alunos soldados aqui em Vila Velha, compareceram no local. Esse negócio do termo circunstanciado é quando a pessoa assina um documento e se compromete a responder à justiça a respeito da situação errada que a pessoa estaria fazendo. Inclusive, os policiais militares estavam querendo acelerar esse processo sem a burocracia toda de encaminhar o suspeito à Polícia Civil. Estavam facilitando, inclusive, a situação para esse jovem de 18 anos. O que aconteceu? O jovem falou que não iria assinar nada. Aí os policiais disseram para ele o seguinte, bom, como o senhor não está querendo cooperar aqui no local ou adiantar a situação da assinatura do termo de compromisso, a gente precisa encaminhar o senhor para a Delegacia Regional de Vila Velha. Aí o rapaz ficou nervoso. Ele disse que não iria para delegacia nenhuma, tentou fugir, foi segurado pelos policiais, ainda assim ficou muito agressivo, partiu para cima dos PMs com soco, chute, teve de ser segurado, chegou a agredir os policiais, era policial no chão e suspeito também, um batendo no outro. Bom dia. E aí o que aconteceu nessa história? No final das contas ele foi algemado e colocado dentro do cofre da viatura, na parte de trás do veículo.
Essa parte do cofre onde ficam os presos nas viaturas da polícia, esse ambiente é separado por uma grade, justamente para os policiais que estão na viatura não serem agredidos. O que que aconteceu? No caminho para a delegacia, o rapaz ficou se debatendo a todo momento, gritando e chutando, metendo o chute com as duas pernas nessa grade para tentar quebrá-la. Mas não teve jeito. Ele acabou indo parar no DPJ de Vila Velha. Na delegacia, o jovem partiu para cima de um PM e mais uma vez foi rendido. O rapaz se negou a assinar o termo circunstanciado e quase entrou em luta corporal com os policiais civis de plantão, pois não queria entrar na cela. Não teve jeito. Assim que amanheceu, Ismael se juntou com outros presos no Camburão e foi encaminhado ao sistema prisional na manhã desta quarta-feira.